É o primeiro jogo da temporada e seria lindo estrear com o pé direito, com 3 pontos, Caio Ribeiro. Eles estão começando lá de baixo, Tiagão. Mas é claro que a gente espera que as divisões inferiores fiquem para trás bem rápido. Calheron. Sérgio Busquets. Aspilicueta. Cesc Fàbregas. Bateu pro gol. Que perigo essa saída de tinta da trave. Deu de cabeça, achou o companheiro. Tenta proteger a bola com... Ninguém chega, ele vai avançando. Mandou direto, deu rebote, bola em jogo. Bola pra fora. Coque. Negredo. Tem espaço, olha o gol pintando. Aquela bola não entrou por muito pouco e a gente vai ver o replay. Ninguém vai dar combate? Não dá pra perder. Arriscou pro gol. Gol, gol, gol! No final era ele, a bola e o gol aberto. Não tinha como errar. Seria mesmo um bico enorme se ele perdesse esse gol, né, Thiagão? Tava sem goleiro. Aspilicueta. Mas se ninguém apertar... Bola pro gol! Pegou na orelha da bola, mandou longe. Tentou abrir o jogo. Tá livre ali na ponta. Vai cruzar. Mandžukić. Pegou o goleiro. Sensacional. Calheron. Que perigo. Toque. Rebate do goleiro. Fim de primeiro tempo. 1-0. Eu queria ter visto mais gols antes do intervalo, Caio. Não rolou. Mas não seria surpresa ver dois times mais ofensivos no segundo tempo. O jogo tem tudo para melhorar. Tá valendo de novo. Vamos para os 45 minutos finais. Lateral. Calheron. Quem for mais forte vai levar. A falta tá marcada e o time pressiona o juiz, querendo um cartão. Quando a falta saiu, já tinha a gente comemorando. Ele sempre pega bem na bola. Uma chance pro goleirão. É, não pode fazer faltinha ali não. Tem muita gente boa para bater. Deu nisso. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Deu Lofeu. Aspilicueta. O cara é liso demais. Olha como ele passa. Falta perigosíssima marcada.
gol de falta da intermediária, Caio, passou perto. Perto demais, e seria um daqueles gols pra gente ficar vendo a semana inteira. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. Calheron. É só bater pro gol. Olha que boa chance, vai pro gol. Ninguém acredita que esse gol não saiu, nem ele. Mande o kit. Lance perigoso. Foi pro gol. Gol, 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 gol. E foi de finesse shot. Golaço. Calheron. Ivanovic. Se a bola passa, ia deixar o companheiro na cara do gol. Belíssimo jogo, Caio. A bola não sai do ataque. Tá bonito de ver. Gostoso. Proposta ofensiva das duas partes. Um futebol bem jogado. Como a gente gosta. Os companheiros chegaram ali para dar opção. Negredo. William. Usa o corpo para evitar o desarme. Calheron tem opções para jogar. Mande o kit. Caio, olha só como a torcida sente que a chance é sensacional. E nessa vai levando a bola, o lance é perigoso. É pênalti! A chance caiu no colo do time, que isso! Exagerou ali no empurro, empurra, o juizão não gostou, pra mim a falta foi bem marcada. Tem que tomar cuidado com a agressividade nesse tipo de lance, Thiagão. Alguns árbitros marcam falta mesmo. E bateu bem. Gol! Nessa o goleirão ficou na saudade. Pênalti batido com muita categoria. Ele treina pênalti durante a semana, Thiagão. Isso fica claro quando a oportunidade aparece no jogo. E olha, vou falar, depois dessa reação, quem tem coragem de duvidar de uma virada? Sérgio Busquets. Cesc Fábregas. Cahill. Negredo. Que perigo! Ó pro gol! O time está tentando de tudo para tomar frente no placar. William. Cesc Fábregas. Da defesa. Quando ele pega a bola para bater o pênalti, já fica claro que ele estava com toda a confiança em dia. Isso é meio caminho andado para fazer gol.
E olha, deve ser o gol da vitória, Caio. Saiu um momento importantíssimo do jogo. Com certeza, Thiagão. Soa o apito final. E acabou! Foi sofrido, mas o time conseguiu segurar a vitória até o final. Eu gostei muito da maturidade que o time mostrou para buscar esse resultado, Thiago. O adversário complicou demais o jogo.